Dentro da área do batalhão, nós temos 16 comunidades. O principal problema da área está contido nessa região, que fica entre a Avenida Brasil, né, e a linha vermelha, sendo cortada pela linha amarela. Ou seja, três vias de grande importância para a cidade e que todas as três passam dentro da área do batalhão. Os principais problemas que nós temos hoje na nossa área é o controle de toda essa área de comunidade. Aqui dentro nós temos duas facções, mais uma milícia na parte extrema que pega a parte do Piscinão, região de Ramos. O batalhão se situa exatamente nessa parte aqui e nós temos como vizinhança todas as comunidades. Ele não está praticamente dentro da comunidade, ele está dentro da comunidade. O único detalhe aqui é que ele faz margens, né? Ele está na beirada. Mas logo atrás do muro de trás da unidade, nós já temos a comunidade da Nova Holanda e é uma comunidade complicada. Nós temos problemas aqui. É nítido que eles veem a gente. Então, a gente fica com os rádios, dá para ouvir o que eles falam. Que eles falam, tá minado, tem uma mulher e um homem no carro. Já sabe que é a gente. Aí eles já estão vendo a gente dali, né? Eles já sabem que normalmente a viatura, quando pega esse caminho, vai e volta para a expressa, para a linha vermelha. Só que se a gente fosse seguir para cá, fosse adentrar mesmo, como só tá, a gente só tá numa blazer, ia ser complicado. Eu gosto do contato direto. Então aqui dentro eu não teria contato direto, aqui dentro seria mais administrativo. Na rua não, eu tô ali de frente. É o que eu me identifico mais, é o trabalho operacional. Não me identificaria, não me... Eu acho que eu não me adaptaria bem ao administrativo, embora seja mais confortável no sentido que tem o seu banheiro, tem horário de comer, tem um horário fixo, não trabalha à noite. Eu gosto de ação, combate, ação. Essa é a minha parte que eu gosto mais, de rua. Mas é aquilo, não, nada, cada um tem o seu lugar que se adapta mais, né? O GAT é o quê? Um grupamento de ações estáticas. Qualquer coisa que você liga 190, normalmente é acionada as viaturas. Só que quando, de repente, você liga para uma ocorrência no 190 e o local é no interior de uma comunidade, não tem como ir uma viatura com dois policiais. Não, vou com vocês direto, tudo. Então, vocês vão na primeira? Vou com você, vai na primeira. Vamos lá, vai sair com a gente. Vai seguir a viatura do Tenente Honorato. Lá na frente. Sim, senhor. Pare de desembarque. Proteção deles. Isso. Tá? Não tem como entrar dentro da Nova Holanda, no Pinheiro, dois policiais. Então, quando a ocorrência é em local de risco, é em favela, em comunidade, o GAT vai. Tanto de dia quanto de noite, são sempre incursões que culminam com troca de tiro. Sempre existe, como a gente fala na nossa, no nosso linguajar policial, existe sempre uma contenção por parte do meliante. É inegável que existe risco, sim, para o policial, para o marginal e principalmente para a população. Thank you.
com pistola e dando tiro pra aquela aqui. Vários tiros. Quanto é o carro, hein? Oi, quem tá falando? Tereza! Oi! O teu carro? É. Grita, sério? Me dá um banho, né? Eu vou levar e já vai fazer, né? Tá? Ai, cachorro. É a XRE300. Ano 2002 azul. Até o momento nada consta. Positivo, positivo, graças a Deus. Ah, vocês pegaram meu sobrinho, meu filho? Traz a identidade dele. Eu quero ver o meu carro, pelo amor de Deus. Deixa eu ver ele, cadê? Cadê, moço? Eu quero ver meu sobrinho chegar aqui, de quem é dele? Cadê tua identidade? Não, mas cadê ele? Eu quero ver ele, moço. Cadê meu sobrinho? Traz a sua identidade e a identidade do seu filho. Quero ver. Deixa eu ver ele. É, o que foi? Deixa eu falar com ele. Não, tá bom. Ele tá com ele. Bora, vambora. Tá lá na roda de bora, oi, tudo bem? A moto, senhora. Traz o documento da moto. Tá bom? É. Correr também, meu senhor. Com medo de ser baleado, mas eu virei o senhor policial. Só tem uma passagem, é isso? Não, só o senhor. Qual a tua idade? 21. 21? Vamos, bora, bora. Cadê? Cadê? Pode ficar. Correu lá, correu à direita. De dia, com a população na rua, o risco com certeza é muito maior. E eu acho que antes de tudo, nessa hora, deve vir a consciência pessoal de cada um ao querer viver e o direito à vida. Nesses momentos em que a população se vê no meio de uma troca de tiro, o certo, o que qualquer pessoa deve fazer pelo próprio instinto de sobrevivência, é se abrigar. A mãe que está com os filhos, o pai que está com os filhos, deve proteger as crianças, porque elas, então, nem vão saber o que fazer. Pode vir, vem. Não corre não. Mora onde você? Ali na tá, vai andando, mas vai rápido pra casa. Não corre. Ouviu? Não corre. Vai caminhando. Direto pra casa. Miki! Entra. Tem criança aqui, tá? Cuidado aí. Bora. Puxou a laje. Vai. Puxou a laje aí. A gente tá andando, mas tem que ver os possíveis cantos. Tem que olhar a laje pra ver se o cara tá dando da laje. Tem que olhar o beco. Enquanto dois tá ali na entrada do beco, dois estão guardando os fundos do beco. Porque se todo mundo for pra frente, quem garante que marginais não vão vir por trás cercando? Segura o zero último aí, segura no poste dele. Não grupa não. Trava a última aí, ó. Trava essa última aí. Volta. Ah, foi eles. Derrubaram os dois carguinhos. Bateu tudo alto. Ele deu do lado de cá. Cuidado que ele cai então pra cá. Eu não costumo pensar nisso. Ah, hoje talvez eu não volte pra casa. Inevitavelmente, uma hora ou outra você pensa. Mas eu não fixo nisso. E nem quando tem uma operação, começa a ter tiro, troca de tiro, eu procuro pra dar a impressão que eu tô num filme e eu tô me vendo de longe. Acho que essa é a minha tática pra não ficar naquele... bater aquele desespero que todo mundo é humano. Ninguém quer morrer, a realidade é essa. Nem a gente, nem os marginais. Ninguém quer morrer. Mas, infelizmente, a gente que está nesse limite, eu já perdi a conta de enterro que eu fui de amigo que morreu em combate. A comunidade, infelizmente, que não pacificou, tem essa rotina de tiro. Então, eles não se assustam. Se esse tiro fosse em meio Ipanema, haveria que eles teriam na rua. Mas aqui não, já é normal, eles já se acostumaram. E essa é a principal razão de, infelizmente, acontecer de inocente ser atingido.
Atravessa lá e vamos estacionar no bar ali, ó. Vai, passei, vai. Passa. Vai. Vem, vem. Vai, filho. Vai, filho. Vai. Olha só, pega aquela porta.